Bom, acho que estamos chegando ao chamado ponto sem volta, ao menos no que diz respeito ao destino dos times na competição. Quem for bem vai avançar, quem não for bem vai ter muito tempo para pensar no que deu errado. É hora dos protagonistas mostrarem a que vieram. O estádio está vibrando de cores e paixões. Os times estão prontos para fazer sua parte em campo. E a torcida está fazendo a parte dela também. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos. Mandou a bomba! Opa, ele foi rapidinho nessa, hein? Esse não pensa duas vezes para bater em gol. Não pode deixar um cara como ele livre e tão desmarcado. A defesa deu sorte de não levar esse gol. Bola! E ele recebe em boa posição na ponta. A marcação se antecipa bem. Abriu o jogo pela esquerda. Recebeu em boa posição. Bola enfiada entre a marcação. Taliafico. A metida de bola. Essa aí vai para dentro da área. Ele chegou por ali para limpar o lance. Bateu para frente. Nem preciso dizer que o Neymar vai ser o principal responsável pela criação desse time. Não mesmo. Quem conhece um pouquinho só ele já sabe que... Olha o chute! Gol! Que ótimo momento para ficar em vantagem! Golaço! Um gol de craque! É um monstro do futebol, hein, Milton? Que homem! É inacreditável como ele sempre consegue se superar. Parece que o cara fica ainda mais habilidoso e decisivo quando o jogo aperta. Tava no lugar certo, na hora certa. Esse é gol de quem sabe. Brilhante finalização. Agora a defesa também ajudou, né? Eles conseguiram... Neymar! Gol! Ele tem a chance e não perdoa. Esse é para deixar a partida ainda mais disputada. Mal tomaram um gol e já se recuperaram. Antes de analisar a jogada do gol em si, a gente tem que reconhecer o esforço da parte deles. Quando você toma um gol, não pode perder a concentração, o foco. Tem que voltar logo para o jogo e foi o que eles fizeram muito bem. Álvarez! Golaço! Foi para esfriar de vez o adversário. Isso é que é tempo de bola. Soube se posicionar corretamente, não estava impedido e fez a festa. Eles conseguiram um gol de vantagem. O Brasil vai fazendo uma boa costura de passes. Otamendi. Metade do primeiro tempo e ninguém é de ninguém. Estica lá na frente. Zico. A bola volta. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Excelente posicionamento. Tenta achar alguém desmarcado. Meteu o bico lá pra frente. Mandou uma bola enfiada. Vai buscar o passe lá atrás da defesa. Acabou não dando em nada. A batida pro gol! A jogada foi excelente, Milton, mas ele estava muito ligado e foi perfeito no posicionamento. Tomou e saiu na boa. Até pareceu que poderia levar perigo, mas conseguiram roubar a bola. Taliafico. Di Maria. Depou.
Tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Será que essa bola vai chegar? Neymar. Neymar, a batida! Está igual, o jogo está ficando bom. O Brasil fez um contra-ataque de almanac, de tutorial. Roubou a bola, trocou passes e chegou ao gol adversário. Hoje ele já marcou dois, hein? Vem mais por aí. Está tudo igual mais uma vez. São duas grandes equipes muito parelhas, equilibradas e que criam várias chances de gol. O empate acaba não sendo surpresa alguma. Leva para a esquerda. O Bruno Guimarães, ele pode organizar o contra-ataque. Ele não ia deixar essa bola passar de jeito nenhum. Bola lançada para o ataque. Será que passa? Como diriam os franceses, quel but! Que beleza. Tentou o passe. Apareceu para cortar na hora certa. Ayrton Lucas. Boa troca de passes, controlando o jogo. Lá vem a batida. Golaço! Gol do Brasil! Que bela virada, o jogo pega fogo. Finalização de quem tem inteligência e qualidade técnica. Ele sabe. Na trave! Passou tirando tinta da trave. Ele podia ter feito mais do que isso. Todo mundo esperava coisa melhor dele. Denilson. Interceptou bem. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Ele viu uma boa opção na frente. Tem que ter mais esse tipo de movimentação. Lá vem Messi. A bola saiu. Bateu ali na defesa, hein? E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. Evair. E eles tentam sair com a bola. Agora a maré virou. Olha o lançamento. A Argentina está tocando bem a bola. Álvarez. Golaço! Gol da Argentina! O jogo está empatado de novo. Tudo igual por aqui. Foi preciso tomar um gol para esse time acordar e começar a jogar com mais intensidade. E aí você me pergunta, por que eles demoraram tanto a entrar no jogo? O técnico tem que ver isso. Mas tudo bem, o principal é que já deram uma melhoradinha. Batida espetacular da bola, com peso, com força, curva. Que coisa, hein, Milton? O cara pegar um chute assim na veia não é todo dia que acontece. Acabamos de ser privilegiados de ver um belo gol. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Como esperado, um jogo tenso, cheio de rivalidade. Como a maioria dos clássicos. A arbitragem tendo um pouco de trabalho também. Imagino que a intensidade vai aumentar ainda mais. Apita o árbitro, começou o segundo tempo. Fernandes.
A metida de bola para frente. Enfiada, procurando alguém na corrida. Neymar. Neymar! Chega para fazer a defesa. Recuou a bola. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Geralmente é isso que acontece. Arremesso lateral. S. Murilo estava de olho, chegou junto, ficou com ela. Que beleza! Ele pode tentar chegar. Emendou! Pode ser agora, depois do rebote. O Brasil consegue um escanteio. Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada. O cara é bom, hein? Zagueirão em cima dele e ele conseguiu ainda finalizar. Mais um escanteio. Pode sair o contra-ataque. É sempre uma situação perigosa. Recebeu a bola. O Romero. Domínio de tempo. Faz a bola chegar no companheiro. Ayrton Lucas. Metida de bola ali para o companheiro. Que bola perigosa. Evair. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Tudo é questão de timing na vida, né, Milton? Ele prendeu a bola demais. Acabou desperdiçando a chance de passar para um companheiro melhor colocado. Denilson, acho que em breve vamos ter caras novas em campo. O técnico deve estar pensando se tem alguém para mudar o jogo. De cabeça! Grande defesa do goleiro! Vai doer as costas dele de tanto tapinha que vai receber dos companheiros. Está muito bem no jogo. Ayrton Lucas. A metida de bola. Denilson. Jogou por cima, ali no meio. Di Maria. Bom passe. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Interceptação fundamental. Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão. Tem muito espaço. É agora. A batida. Golaço! Gol da Argentina! É disso que a torcida gosta, é isso que a torcida quer ver. O primeiro dele com esta camisa. Ficou de cara pro gol, botou pra dentro com categoria. Não dá pra você ensinar alguém a ser criativo em qualquer área de atuação. Mas no campo de jogo, quem tem um cara como esse pra finalizar, você nem cria muita coisa. Deixa que ele vai lá e faz o que fez. E o time passa a comandar o placar. Só faltava os caras virarem o jogo e deixarem a vitória escapar, né? Foca aí. Segura o jogo aí, ô jogador. Foco aí. Passe preciso.
Rodrigo mandou a bomba. Nesse lance, ele teve a chance de empatar o jogo. O gol sofrido acordou a equipe. Precisa continuar criando chance. Substituição no time do Brasil. Lá vem camisa mais um 20, tiro de canto. Camisa 8. Deixando o campo para a entrada de camisa 22. Camisa 5. Substituição em andamento. O time está fazendo... Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Teremos uma substituição. Alivia a pressão, pelo menos por enquanto. Bateu o lateral no pé da defesa adversária. Meteu ali por entre os... Martínez, olha a chance de gol! Ele perdeu a chance de acabar com o jogo. O Lautaro Martínez sabe que essa chance podia ter feito a diferença. Essa bola tinha que ter entrado. Boa bola, pode dar certo. Cruzou, mergulhou. O goleiro chega bem na jogada. Esse cara sabe ler a jogada. Escanteio, é o segundo da partida. Por sua vez, o adversário teve 4 chances de escanteio. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Recebe Maradona. Aí não, tem que jogar lá para frente. Tagliafico. Entrou com tudo ali. Jogou a bola na área de qualquer jeito. Faltou capricho. Abriu o jogo pela ponta. Chegamos no finalzinho da partida. Mandou o chute. Gol! Lautaro Martínez. Lindo gol! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Assim é fácil demais. Esse até eu fazia. O Lautaro Martínez é um dos jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato. E os caras deixam esse cara livre. Pediram para tomar o gol. Tomaram o gol. Mereceram. Veio do banco e rapidinho conseguiu marcar. Entrou e marcou. Tem sorte esse cara. Tem estrela esse treinador. Agora é ter calma e garantir o resultado. Acho que moiou, hein? Não tem mais jeito. Funes Mori. Não tem nenhuma necessidade de arriscar com o jogo já terminando. Teremos 5 minutos além do tempo normal. Falta! E dali vai levar perigo, hein? Aí está o cartão amarelo e foi merecido. Ele tinha um cartão de crédito mais do que o amarelo que enfim recebeu. Demorou para receber. Eu acho que ele vai jogar essa bola na área para ver o que dá. Ayrton Lucas! Vem o passe! E o juiz marca a falta! Cartão amarelo. Ih, rapaz, começou um bate-boca ali no campo. Hora do juiz tomar conta da situação.
Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. Parece que ele tá pensando se é melhor jogar na área. Bola parada é sempre uma boa possibilidade. Tá aí uma bela chance. Pegou bem na bola. Se vai no gol, entra. O passe não foi bom. Manda direto para a ala. Botou para correr. Foi bem. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. O resultado é exatamente o que eles precisavam para alcançar o que queriam. E agora quem vai contar para vocês como é que foi o jogo de hoje é o esfuziante, o trepidante e, por que não, o intrépido Mauro Betting. A Argentina deve estar mais do que satisfeito com o resultado. Partida decisiva e o time mostrou muita personalidade para conquistar a vitória. Os próximos adversários vão entrar mais ligados contra eles. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto. Senhoras e senhores, pedimos que levem todo o lixo até as lixeiras posicionadas ao lado dos portões de...